programa Glamour está no ar, especial Tradição Gaúcha, diretamente do acampamento Farroupilha de Porto Alegre. E aqui ao meu lado, muito bem recebida hoje, inclusive utilizando aqui o microfone da TV Tradição, meu amigo Elomir Malta, apresentador do programa Voz da Tradição, na TV Tradição, que todos os gaúchos conhecem. Conselheiro do MTG, mestre de cerimônias e a voz mais conhecida do Rio Grande. Porque não há prenda que não sonha em escutar o seu nome no concurso estadual ser proferida, né, pela voz linda de Elomir. Elomir, seja bem-vindo ao programa Glamour, diretamente para Chapecó. Muito obrigada por me acolher tão bem a minha e a minha família aqui, né, neste galpão, nesta data tão festiva para nós gaúchos. É um prazer muito grande. A Thaís, grande amiga das redes sociais. E quando a gente é tradicionalista, não importa se são nas redes sociais ou são pessoalmente. A gente é amigo e a gente tem o privilégio de poder ser amigo mesmo à distância com as redes sociais. E hoje eu estou tendo o privilégio de conhecer pessoalmente a Thaís e sua família, sua esposa e sua filha. É uma honra muito grande recebê-los aqui pelo trabalho, Thaís, que tu faz com a nossa tradição gaúcha lá ali na cidade de Chapecó. É verdade, é logo ali que nos separa é o rio, né? E eu sempre digo, Elomir, que Chapecó é a cidade mais gaúcha fora do Rio Grande do Sul. Com certeza. Me diga uma coisa, eu quero que tu conte um pouquinho, mas nós estamos aqui para falar hoje do acampamento Farroupilha de Porto Alegre, né? Conta um pouquinho dessa história. Sei que já fazem 10 anos que tu tá. Eu estou aqui há 10 anos. Mas o acampamento tem muitas histórias. Uns dizem que tem 28 anos. Outros dizem que tem 25, 26, outros que está há mais de 30 anos. A verdade é assim, isso aqui começou Cidade de Lona. Os amigos se reuniram e tal e começaram. Quando chegou na década de 2000 para cá, eles começaram a sentir a necessidade de organizar isso. Isso aqui tinha um lonão, onde é o palco de show, tinha um lonão. Que ali tu chegava, te apresentava, declamava, tocava e cantava. E a coisa foi crescendo. E aí precisa de financiamento. Aí, graças a Deus, a nossa cultura gaúcha, os nossos patrocinadores investem, que não são as empresas gaúchas. Quem mais investe, os festeiros Farroupilha, são as empresas que não são gaúchas. Nós temos aqui grandes patrocinadores, todos não são gaúchas. São empresas paulistas, empresas cariocas, mineiras, catarinenses, fora do Brasil, mas não empresas gaúchas. Não sabemos por quê, talvez pela facilidade nós consumimos os produtos gaúchos. Isso aqui hoje, Thaís, é um evento muito grande. Além de ser um evento de um custo muito alto, nós temos aqui hoje acampados galpões de costaneira, 370 galpões. Os shows estão acontecendo aqui no acampamento desde o dia 2 de setembro. Para vocês terem uma ideia. Dia 2 já teve o primeiro show no palco. Abertura dia 7. Isso aqui era Semana Farroupilha. Dia 12, abertura, dia 20 terminava. Passou a ser festejos Farroupilha. E hoje é quase um mês Farroupilha. Porque o investimento é muito grande. O que é que acontece? No dia 30 de setembro não pode ter um galpão montado aqui. Cada um é responsável pelo seu lote e tudo mais. Mas durante as festividades, nós temos hoje, graças às redes sociais, recebemos visitantes de muitos lugares do Brasil e de fora do Brasil. Por causa das redes sociais. As pessoas descobrem, eu quero ver o que é aquilo lá. Quando chegam aqui, Thaís, ficam de boca aberta. Nós recebemos, eu levei aos nossos telespectadores da TV Tradição, uma uruguaia e um jovem, 20 e poucos anos, paulista. Ele ficou de boca aberta. Pelo que ele viu e colocou na sua agenda suas férias aqui no acampamento Farroupilha todos os anos. Isso sabe o que mostra, Elomir? A credibilidade do gaúcho, né? Quando tu falavas que pessoas vêm de férias pra cá, empresas fora do Rio Grande do Sul investem aqui, por quê? Porque o gaúcho tem essa credibilidade. O gaúcho, ele carrega aquela herança de ter palavra, né? Que tudo era no tempo do bigode, né? Então, assim, eu acho que muito é realmente disso, da credibilidade que o gaúcho passa aos outros. Falando em tradição gaúcha, né, estudamos o passado, mas hoje a gente pensa muito o que nós vamos fazer daqui pra frente, né? Qual é a análise que você faz? Como é que nós estamos e para onde nós iremos? O MTG está completando 50 anos, dia 27 de outubro agora, 28 de outubro,
as grandes festividades, quero te convidar no teu programa para vir as festividades. Vai acontecer aqui no acampamento Farroupilha as 30 regiões tradicionais, um dos acontecimentos do aniversário do MTG. As 30 regiões vão chegar a cavalo no acampamento Farroupilha, certo? E vai ter aqui, cada região vai ter um churrasco só costelão. Tu vai dizer quantas pessoas, isso vai ser gratuito. Porque nós vivemos em família dentro do movimento tradicionalista gaúcho. Quando eu me refiro ao movimento tradicionalista gaúcho, é lá o CTG de Chapecó, o CTG de Florianópolis, o CTG da China, é o CTG do Rio Grande do Sul. São famílias. É nenenzinho de colo com vovô velhinho ali sentado numa poltrona cochilando. Isso é a tradição. Então eu não tenho medo. O que cabe a cada um de nós? Dar continuidade a esse trabalho com muita conservação do passado. Porque tradição só tem sentido ser apontada para o futuro. Mas essa apontada para o futuro tem que ser com a mesma autenticidade. Sabe que aqui durante a semana eu dei entrevista para uma outra emissora, que eles me perguntaram assim, mas vem cá, quem é que ganhou a guerra? Aí eu respondi para a menina, a guerra, a grande vitória da guerra foi a paz de Poncho Verde, em 1845. Porque quem diz que nós festejamos a guerra que perdemos, não sabe que com ela ganhamos a identidade que temos. Esta identidade vai levar o nosso Rio Grande, espalhado pelo mundo, ou a cultura do Rio Grande, espalhada pelo mundo, por mais 50 anos no mínimo. Porque João Carlos Paixão Cortes, o grupo dos oito, eles eram jovens, 19, 20 anos, não imaginavam que hoje, 50 anos depois, estivéssemos aqui fazendo essa cultura maravilhosa que é a nossa tradição gaúcha. Eu vejo a perspectiva muito grande para o futuro do movimento, porque tem gaúcho espalhado pelo mundo inteiro, conservando a tradição com muita autenticidade. Com certeza, eu sempre falo, enquanto tiver aquela chama acesa dentro das crianças, dos jovens e também dos veteranos, nunca vai se extinguir, né, este amor. E realmente, assim, ter hoje, fui até fui conhecer a estátua do Laçador, né? Chegar lá, me emocionou olhar para aquela figura e saber que nós temos aquela pessoa viva entre nós, né? E eu já quero deixar público aqui que o meu sonho é conhecer Paixão Cortes, porque eu sempre digo assim, temos que valorizar ele enquanto ele está vivo, porque o brasileiro tem muito disso de valorizar depois que a pessoa morre. Então, assim, ó, já entrei em contato essa semana com a dona Marina Paixão, né? Pedindo muito que nós fizéssemos uma entrevista, inclusive eu quero fazer um documentário com ele. E nós temos aquela pessoa, aquela sementinha lá em 1947, tá viva. Então assim, ó, eu acho que nos orgulha muito. E falando em festejos, eu sei que tu, né, é um tradicionalista bem envolvido e que sofre muitas vezes. E hoje o teu coração quase infartou, porque teve o final aqui no Rio Grande do Sul do Desafio Farroupilha. E o teu CTG de coração, você saiu muito bem nessa, então conta um pouquinho dessa história aí. É o seguinte, o CTG de Araju é vice-campeão do Enart 2 anos consecutivos. E deu muita polêmica esses 2 anos. Por erros de planilha, sei lá, não importa o motivo. E eu sou do Araju desde 1990. E onde fui 8 anos diretor artístico. 3 filhas que eu tenho, 2 moram em Florianópolis. Criando meus netos em Florianópolis. Prendas do Araju, dançaram 10 anos no Araju. O Araju levou elas à Europa, à Polônia, por um festival internacional do folclore e tal. Então levou as minhas filhas ao mundo. E aí, uma vez, Araju, tu nunca mais deixa de ser Araju. E por eu ser comunicador do Enart, o que é que o Araju fica esperando? A maneira que o Elomir vai noticiar quando o Araju for campeão. Não aconteceu. O ano retrasado, eu anunciei vice-campeão na sequência dos resultados. O ano passado, eu disse para o meu companheiro Dianardi, eu não vou anunciar de novo o Araju vice-campeão. E eles imaginavam que eu ia falar eles campeão. Eu causei uma decepção ao meu Araju. E isso me deixou muito frustrado quando eu soube disso, que não era essa a ideia. Eu não quis repetir de novo. Eu, Lomiro, falando nosso vice-campeão de novo. E hoje, ou o dia que nós estamos gravando esse teu programa, aqui no acampamento Farroupilha, aconteceu o final do Desafio Farroupilha, César Oliveira e Rogério Melo. Araju foi campeão. Eu levei ao vivo para o telespectador da TV Tradição, coloquei nas redes sociais. Eu queria que tu visse o Araju espalhado por esse mundo todo aí, curtindo isso. Porque eu pude gritar, o Araju é campeão do Desafio Farroupilha. Isso foi uma emoção à parte. Bom,
Elomir, falando em competição, né? É muito viva essa competição aqui no Rio Grande do Sul, porque a todo investimento, a gente sabe assim, ó, que são contratados coreógrafos, né? Há um investimento num cenário. O Enarte hoje é um espetáculo. Mas será que os nossos jovens hoje, também temos Fest Mirim, temos outras Juvenarte, será que os nossos jovens estão preparados para a derrota? Porque eu bato muito na tecla em Santa Catarina que se o pai e a mãe não sabem perder, eles acabam educando filhos que não aceitam a derrota. E a gente presencia isso lá. Crianças pequenas que os pais vão reclamar porque tiraram a nota mais baixa na declamação, por exemplo. Isso é muito comum. Como é que tu avalia isso? Como é que o MTG vê isso? Depois eu te dou a minha opinião. O MTG vê isso assim, ó. Estudos e mais estudos para acabar com a competição. Por quê? Porque está causando essa polêmica. Mas hoje, Thaís, o movimento está voltado assim, ó. Eu não sei como é que é em Chapecó. Aqui, se tu não pagar um bom musical, tu não vai pro Enarte. Aí o coreógrafo tem o seu musical. Aí tu vai contratar o Elomir Maltra para ser o coreógrafo lá do teu CTG. E eu vou dizer para ti, tudo bem, mas tu quer levar o teu grupo pro Enarte, tu tens que contratar o grupo tal para tocar para nós. Então existe isso aqui? Sim, existe. O que, que o MTG sonha? Em acabar com a competitividade. Porque o nosso Enarte hoje, Thaís, é de uma loucura, é uma perfeição, é um brilho, é uma apresentação artística. Eu costumo dizer que é o maior festival amador do mundo. Mas não é de amador. O coreógrafo é profissional, os músicos são profissionais e os CTGs hoje estão pagando muito caro isso. Muito caro, mas é uma opção. Nós temos CTG que não vai para o Enarte, que investe na Invernada Mirim para o Festirim, que não é a mesma coisa, que investe para o Juvenarte, que não é a mesma coisa. Mas os grupos adultos hoje, para tu investir, tu tem que investir muito. Isso virou profissionalismo de participantes de CTG. Mas tu chega no Enarte e tu vê as apresentações, tu vê que aquilo valeu a pena. O sonho desses grupos é dançar no Enarte. Mas eles esquecem, já aconteceu uma interregional, eles esquecem que acontece a regional da sua região, pega X grupos, leva para lá, e todos os grupos participam da interregional para chegar na final em Santa Cruz. Eu cheguei a sugerir que os 20 classificados para domingo não tivessem premiação. Não tem primeiro, segundo e terceiro. Os 20 campeões do Enarte. Aí me disseram, tu vai acabar com tudo. Bom, uma ideia bem rápida, tal. Porque os 5 primeiros não dançam classificatória para o ano seguinte. Os outros 15 são tão campeões que nem aquele. A avaliação hoje são 3 casas depois da vírgula. 3 casas depois da vírgula para dar o título. Então isso faz que vira muito profissionalismo. O MTG está tentando, aos poucos, reverter essa situação. A minha opinião é assim, ó, é muito lindo para ser o campeão, mas eu acho que cabe a nós, Thaís. Tu tem a tua filha, eu tenho meus netos, ensinar para eles que o maior prêmio é participar, mas vai ter que acontecer dentro da nossa casa, como tu falou. Poxa, nós tivemos aí o entreveiro de peões, foi em Marau. E o presidente do MTG, que era o Manuelito Savariz, disse assim, ó, eu vi uma coisa lá no entreveiro de peões, que no conselho diretor ele colocou isso, que eu preciso passar para todos vocês, nós temos que pensar nisso. Um pai brigando com o filho desesperado, porque ele errou uma coisa lá no... Isso não pode acontecer. Não pode acontecer. Então tem que começar dentro de casa, pai, a mãe, a família, a pôr isso nas crianças, que é importante ser campeão, sim, mas não tem que ser a última coisa do mundo.